Esta merda ainda não está quente. So beautiful, like diamonds in the skies. Isto dói. Olá! Está tudo? Tudo bem, está tudo. Esta merda para ir aquecer. Oi. Estudas não. Comprei de banjir. Obrigada. Dá muito trabalho. Já estou cansada e não na hora comecei. Este moço está sempre no meu direito, mas tipo, não fala comigo. Vontade. Ainda por cima é daqui do Porto. Quem caralho. Não és tu de certeza. De Lisboa. Eu sou do Porto. O meu cabelo está a fazer nó, tipo, não sei porquê, mas está. Bom dia.